Fala galera da net, Ancalada falando. E aí pessoal, beleza? Tudo bem? É o seguinte, vocês viram aí no meu último episódio, né, do Lifecraft, episódio 12, que eu fui pro Nether e tal, e tava lá aquela batalha ferrenha ali dentro, né? Então é o seguinte, tem uma série de updates para passar para vocês. Primeiramente, vamos lá, estou no nível 17, mas isso não quer dizer nada, sabe por quê? Eu acho que era para estar no 50. Porque o que eu já morri, o que eu já cheguei no level 10, morri, 11, morri, 14, morri, 3, morri, enfim, eu morri pra caramba já. Por quê? Porque o inferno tá um inferno, meu amigo. Se você vai pra lá pra conseguir os itens que precisa, pra batalhar, enfim, meter as caras mesmo e ter o que quer, é complicado, pelo menos pra mim. Os Ghasts estão fogo, os Zubpigman, meu Deus do céu, isso aí não tem noção. Tem até um vídeo do Monark que ele fez. Tá no inferno, tá muito bom os vídeos do Monark, né? Tem uma parte aqui, ele voltou a se empolgar aí com Minecraft, tá? Ao menos é isso que tá aparecendo pra gente, tá? Eu nunca me esqueço do episódio dele, cara. O episódio do Minecraft número 9, em que ele foi pro inferno pela primeira vez. Foi um episódio especial do Dia das Bruxas, em que o Notch fez esse patch que ele coloca o Nether, né? Cara, foi muito legal. Ele gravou acho que 5 da manhã esse episódio, né? E, enfim. Bom, mas vamos lá. Eita, entrei no lugar errado. Pera aí que esse negócio aqui é complicado. Pronto. Então o que é que acontece? Opa! Sim, vamos lá. Pera aí, vamos sair dessa visão aqui, vamos para a visão de interação mesmo, enquanto eu vou mostrar as coisas a vocês. Aqui aconteceu. Ele gravou 5 da manhã o episódio, então foi uma resenha. Mas vamos ao que interessa. Ele sofreu muito também para achar as fortalezas, né, lá no Nether. É, que elas não ficam próximas, né? É, assim, não ficam próximas não. Se você der a sorte de criar um portal e sair em cima de uma fortaleza, ótimo. Mas eu saí longe igual a ele. Mas vamos lá, só pra vocês terem ideia, olha o que eu já consegui do inferno. Esse tanto de glowstone, esse tanto de gold nugget, já é 9 gas tier. Agora, adivinha vocês, matei muito mais do que 9 gas, viu? 19 blaze rods, tem um esquema aqui pra mostrar pra vocês. Eu tô aqui com 53 nether watts. Você vai ver por quê? Então, por sinal, tem umas 4 gold nuggets aqui. Vamos colocar certo, meu filho. Mas antes de a gente ir no inferno, detonar, porque o inferno, sinceramente, tá muito legal agora, o inferno. Tá muito legal mesmo. Eu quero dar um update a vocês rápido que eu fiz aqui. Enquanto isso, a gente vai batendo um papo legal, tá bom? É o seguinte, primeiro, galera, tô sofrendo com os comentários. Não tô conseguindo responder comentário como eu fazia antes. Vocês me desculpem, por favor, tá certo? Eu garanto que eu tô lendo os comentários, tô tentando responder o que eu posso. Né? Alguns que eu acho um pouco óbvios, que eu acho que a pessoa se assistir um vídeo até o fim e der uma prestada de atenção melhor, vai conseguir descobrir. Eu não estou respondendo, que está complicado. E tem um monte de gente assim, cara, que confunde um pouco as coisas. Assim, confunde o que eu falo é o seguinte. Ah, me ajuda, tem tanto me ajuda agora. Gente, eu não tenho como ajudar ninguém. Ajudar que eu digo, o que é que eu posso fazer? É olhar alguns canais para dar algumas dicas. Mas o que é que acontece, gente? Tem um pouco de pena de mim. Porque se eu for, ó, eu tô com muito pouco tempo para fazer vídeo, vocês estão vendo que diminuiu aí essa semana minhas postagens, porque final de ano no meu trabalho é danado, sabe? E eu tô assim, num ritmo muito grande lá. Nas férias eu pretendo regularizar para vocês as postagens, porque eu tô sentindo muita falta de fazer meus vídeos quase que diários que eu fazia. E o que é que acontece? Eu com isso, tô com pouco tempo para ver os canais que eu gosto, os vídeos que eu gosto, que eu acompanho. Inclusive, assim, tô afastado um pouco do pessoal, parei de falar um pouco no Twitter, tá complicado para mim realmente, sabe? Então, tá muito puxado no trabalho, fazendo hora extra em tudo por causa disso, por causa desse final de ano. É complicado mesmo. Então, por favor, tenha um pouco de paciência. E assim, gente, eu não vou poder olhar todos os canais que vocês me pedem. Vocês me desculpem, mas eu não vou poder olhar. Porque eu não tenho tempo para isso, eu não vou conseguir. Agora, o que eu puder, eu vou fazer. Tem uns outros que eu tô ajudando. Ajudando assim, dando minhas dicas, que eu não sou ninguém. Vocês veem, no meu último vídeo com o Spring, o áudio ficou horrível. Horrível. O Spring foi mal, cara. Mas meu áudio ficou horrível. Mas eu não vou deixar de fazer vídeo, cara. Deixa isso a vocês. Quem não gostar, reclame, diga. Mas eu já estou divertindo. Como eu disse no começo do vídeo, que o áudio estava trollado. E tem gente que apareceu para reclamar. Todo direito, cara. Pode reclamar. Agora eu estou avisando que infelizmente ficou assim, eu não posso fazer nada, porque eu não estou conseguindo ajustar o áudio da captura do meu PC. O problema não é no microfone, porque vocês veem que o áudio do Minecraft fica bom. Agora quando eu boto o headset, né? Ou não. Com o headset ou não, quando eu capturo pelo Audacity, tá? Ou pelo MP3 Skype Recorder, não fica bom, tá? Eu preciso aprender a mexer nisso aí. Eu não tenho esse tempo todo para estar aprendendo direto. Então estou fazendo o que eu posso. Eu espero que vocês continuem gostando dos meus vídeos, que eu faço de coração, faço porque gosto com o meu prazer. Mas vamos parar de choro meras, vamos curtir Minecraft, tá certo?
É isso aqui, ó. Olha como é que tá a minha fazenda. Uhul, galera. Olha aqui, ó. Olha a vacaria. É bicho pra dar o... Olha, tem bicho aqui, meu amigo. Olha pra aí, olha, olha. Tão vendo aí? Olha, olha. Eu tô um verdadeiro latifundiário. Olha quanta vaca. Muita vaca. E olha, eu consegui trazer, ó. A epopeia pra eu trazer duas ovelhinhas. Na verdade, eu trouxe três ovelhinhas. Eu trouxe duas brancas e uma preta. Mas foi engraçado. Quando eu cruzei uma preta com uma branca, nasceu uma preta. Né? E toda vez que eu boto uma preta com uma branca, tá nascendo uma preta. Aí eu tô mexendo só preta com preta e branca com branca. Tem esse monte aí. E as galinhas, olha, rapaz, eu consegui, olha aí, ó. Então, por sinal, tem, vamos pegar aqui os ovinhos, porque ovo é bom. Ovo é gostoso, ovo é bom e eu tenho muito ovo. Então vamos pegar, só que eu já tenho bastante ovo lá dentro, vamos ver se eu faço umas galinhas. Vamos lá. Saiu nenhuma, perdi 9 ovos. Parabéns, Acalado, parabéns, você é muito bom. Então vamos lá, galera. Vocês já viram aí, opa. Uma coisa que eu fechei aqui assim, que eu descobri que uma galinha sobe na outra, e as infelizes saem do cercado. Por isso que eu botei assim, tá? Aí, ó. A minha horta de trigo. Olha aí, ó. Ah, pensa numa fazenda decente. É pão pra dar na dedéu que eu tenho. E a de cana? Olha que maravilha. Olha pra aí, ó. E por que eu tô com essa cana todinha? Eu tenho que fazer muito livro, né? Eu fiquei me segurando. Vocês vão ver, vocês vão ver. Eu vou mostrar a vocês. Eu fiquei me segurando, gente. Pra não fazer, que eu queria fazer isso em vocês, ter essa emoção em vocês no primeiro vídeo. Vocês viram já que eu tenho bastante guest here. Vocês viram que eu tenho bastante Blaze Rod, né? Acho que chama assim. Enfim, vocês viram que eu tô bem munido, né? É aquela também, Netherrack, sei lá, esqueci o nome, né? Vocês viram que eu tô bastante munido. Então, vou lá agora no inferno, vocês vão ver como é que tá o inferno, o que é que eu fiz. Deixa eu me armar logo aqui, porque lá tá danado, não? Vocês vão ver. E, ó, assim, ó. Fiz aqui o incinerador de lava. Eu aprendi a fazer isso com um vídeo do Manark, tá? Só que ele usa aqui embaixo blocos. Eu boto meio bloco, fica maior e eu não entro, tá vendo? Não tem perigo de entrar, tá vendo? E eu achei que fica assim, mais bonitinho assim, né? Fica não? Bom, vamos lá no inferno. Vocês viram o que eu fiz no inferno, não? O inferno não tá mais no inferno assim, não. Essas portas, esse bug da porta, cara, é horrível. Você clica, peraí, vem pra lá de fora pra vocês verem melhor. É horrível esse bug, ele tem que corrigir, cara. Ó, eu vou abrir de cá, né? De cá, tô aqui, ó. Tá aqui um pontinho, tá vendo aqui um pouquinho? Ó, abre de lá. Depois aqui abre essa. Tá vendo? Ó, sempre abre de cá primeiro, é incrível. Deixa as portas fechadas, vamos lá. Vamos para o famoso Nether. Que o Notch inteligentemente deixou ele muito bom. Vocês viram como é que eu fiz aquele meu abrigo mais ou menos aqui, né? Tá aqui meu abrigo no Nether. E aí, André, o que é que você mudou? Ah, compadre. Tem umas coisas aqui que eu deixei guardadas. Vamos ver o que eu mudei? Opa, que é isso? Que é isso aqui? Oh, tá vendo tu? Olha o que eu fiz, cara. Uma fortalezazinha aqui no Nether. E fiz uma fazenda. Olha aí, ó. Olha a minha fazenda. De cogumelos e de... Né? E de resolver o que agora pra gente, sem eu mostrar, atenção. Ó. Ó, eu peguei, ó. Dá pro gasto? Será que dá pro acabar? Acho que dá, né? Aqui é bom que vocês veem todos os estágios, ó. Esse miudinho aqui que tá perto da lava é o primeiro estágio. Esse aqui que vem logo depois dele é o segundo estágio. E esse maiorzão é o terceiro estágio. Nesse estágio, eles dropam às vezes dois, às vezes três, pra você plantar, né? Se você plantar um, fica com dois, ou planta os três se você quiser, enfim. Né? Aí, ó. Tá desse jeito, tá vendo aí? Então aqui, a minha fazenda do Nether, toda protegida. Vocês veem que eu peguei na fortaleza, né? Esses Nether Bricks aqui e a Nether Fence. E fiz aí isso aí. Acho que é a Nether Fence que chama, né? Eu botei essa pistazinha aqui, que andar nessa Soul Sand é uma infelicidade. Vamos lá, vou mostrar a vocês o que eu fiz mais. Opa, passei. Aqui, ó. Vixe Maria, já tá aqui. Sai, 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 sai. Aí, eu tô sem flash. Infeliz, já tá destruindo minhas coisas. Depois eu mostro lá, vamos ver. Vamos primeiro lá na fortaleza, né? Eu vou dar um bisu a vocês. Pera aí. Vou dar um bisu. Ó, tá vendo o bug da porta? Vou dar um bisu pra vocês, olha, viu? Pegarem aquele Blaze Rod mais fácil. Quer dizer, vamos ver se funciona. Até agora funciona, porque eu peguei um bocado, né? Vamos lá ver. Eu fiz aqui o caminho pra não me perder, né? E como os guests são danados, bicho, sabe? E eu não sou tão bom com arco, aí eu faço geralmente a maior parte do caminho protegido. E tô botando muita pedra no chão, porque o guest não destrói pedra. Então, assim, eu pelo menos não tenho problema de ficar me perdendo nem me lascando, vamos dizer assim. Um bocado de buraco no chão. Aí, ó. Vamos lá. Tô indo pra fortaleza. Que eu achei andando. Não tem remédio, não.
Bata a perninha. Outro conselho do Mano Monark, fantástico. Marcar com esses totemzinhos aqui assim, pra você de longe você ver, ó. Eu daqui, por exemplo, ó, daqui, ó. Eu já vejo o ali, tá vendo? Independente da pista, tá vendo ali, ó? Então, esse é o remédio. Marco, olha pra ali, ó. É que ele tá com a renderização short, mas dá pra ver um pouquinho. Vamos lá, vamos chegar mais perto. Olha o que eu fiz pra eu subir na... Eu gosto de construção, gosto de construir, então pra mim isso é um prazer. Ó, ali começa a fortaleza, tá vendo? A ponte, olha. Eita, travou aqui. O acesso como é que eu fiz? Tá aí os totens que o Mano Monark passou. As dicas dele sempre são muito boas. Ele não achou tudo aqui, foi mal. Entendeu? E essa dica dele também, como sempre, fantástica. Vamos lá em cima. Vamos lá que esse vídeo vai ficar um pouquinho mais longo. Que eu quero fazer. Eu como vocês sabem, eu jogo mesmo sem estar gravando. E eu não tava fazendo o que eu queria fazer. Porque eu queria fazer a primeira vez em vídeo. Por causa de vocês. Olha só, viu? Queria fazer em vídeo e não tem tempo de gravar agora, não tem isso, não tem aquilo. Aqui não tem, aqui sim, o Workbench, aqui tem umas coisinhas que eu posso precisar e tal, mas vou, bom. Vamos lá, aqui ó, aqui é a fortaleza, é alto pra caramba pra ir. Depois eu vou ver se eu consigo parar aqui, olha lá do outro lado. E botar uma visão, renderizar pra distância longa, pra vocês verem melhor. Vamos lá. Vamos pegar o danado daqueles monstrinhos que cospe fogo e que solta os blazes de roda. O que acontece? Aqui eu botei essa peninha pra você ver que aqui é saídas, né? Que a gente se perde aqui. Olha pra aí, ó. Como ela é muito grande, cara. Eu saí andando, se não me engano, foi ali. Aquela torre que eu encontrei o Netherwatch. Aquela plantinha do inferno. Pronto. Aqui, ó. Pronto. De cara tem logo aqui esse mob spawn aqui. Aí o que, que eu faço? Chega aqui, ó. Pera aí, aqui. Dou umas pancadinhas nele, tá vendo? Vamos lá. Não vai falhar comigo, não. Eu tava tentando matar eles como o Monark fez, com arco e flecha. Mas aí eu descobri que você bem armado e tranquilo, você consegue matar eles com a espada. Ih, tá farrapando. Bom, vamos sair de perto que às vezes acontece isso. Mas ele vai aparecer. Vê se tá no hard. Tá no hard. Aí! Eita, esse já desceu. Aí é foda. Eita, foi mal, galera. Mas agora ele vai aparecer. Pronto. Ó. Aí é só ir em cima e mandar a espada dele, velho. Bota aí, tá vendo? Só que esse não deixou nada, não. Não tem problema, não. Tá vendo aí? Foi isso que eu fiz, ó. Fiquei agachadinho. Já tem um pouco de sangue. Eu quero, por exemplo, pegar um Blaze Rod pra vocês verem. Acho que é o Blaze Rod, né? Opa! Ele é o cão, viu? Pode cuspir, meu filho, porque aqui você não me pega. Pronto. Ó, logo dois. Porrada, porrada. Vai. Lá. Pronto. Vira aí. Peguei, agora. Chega nas canelas. Andando que nem doido, que nem bebo. No meio da rua, pra ele não bater você. Pronto, tá aí, ó. Viram? Que eu peguei. Viram aí? Tchau, meu filho. Fica com Deus e que o diabo te carregue. Vamos embora, galera. Vamos embora. Ai, tio. Essa zona do Guest é a peste, mano. Tu é doido. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui agora pra vocês verem que fantástica a vida. O inferno tá muito bonito agora. Tá fantástico. Olha aí, ó. Olha lá. Opa! Oi, feliz. Vamos lá, carreirinha. Feio. Não tô conseguindo correr, tô com fome. Olha lá, ó. Viram? É guest pra caramba agora que tem no hard. Mas assim é bom porque fica mais aventuresca a coisa. Bom, aí, ó. Pera aí, opa! Ai, ai, ai. Sai. Pronto. Vamos embora. Vamos voltar pra lá agora. Eu e outro vídeo eu exploro melhor essa fortaleza com vocês. Porque eu preciso fazer essas duas coisas logo. Porque eu tô doido pra usar. E eu só quero começar a usar depois que eu fizer em vídeo vocês pela primeira vez. Eu quero que vocês... façam comigo. Então vamos lá. Vamos voltar. Vamos embora antes que eu morra. Porque esse infeliz tá cuspindo. Tá... Sai daí. Sai. Vamos embora. Virgem Maria. Ele agora mirou na frente. Estou antecipando ele. Sai. Opa. Ah, porque eu tô renderizado para distância. Você vê como você vê com a distância longa? Eu tô vendo lá embaixo a escada que eu fiz. Pode dizer. Tá vendo aí? É muito bom, galera. Realmente é muito bom.
Agora deixa eu entrar aqui e aí eu vou mudar logo aqui para short, porque no momento fica melhor para mim, não há necessidade de deixar longo e a gravação fica melhor para vocês. Tá dando aqui 29, 30 FPS, tá bom. O gráfico para vocês. É o usuário dos infernos. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um pouco do lado. Eu só queria mostrar mais uma coisa a vocês. Mas para isso eu preciso conseguir sair aqui. Sem o Ghast destruir tudo. Vou me atacar? Ou não? Vamos lá. Eita, não. Tô com muito pouco sangue. Não. Volta, volta. Vamos comer. Vamos comer, porque senão o negócio é problema. Se eu não tiver... Eu acho que eu deixei aqui. Se eu não me engano, eu deixei aqui. Deixei. Bom, pelo que tá ali, eu acho que tem que ser dois cogumelos de cada pra fazer a sopinha. Coisa ótima isso aqui, ó. Você não precisa nem dar... Porque antes você botava isso e um em cima do outro, né? Você não, ó. Em qualquer ordem que você botar aqui dentro, assim, diagonal, ele faz a sopa, tá vendo? Deixa eu beber aqui. Ah, já deu. Então, beleza. Se já deu. Vai pra lá. Deixa eu deixar isso aqui pra não perder, porque isso aqui a gente vai usar lá embaixo ainda hoje. Certo? E isso aqui eu trouxe pra ficar aqui mesmo. Porque no inferno eu preciso, às vezes, construir as coisas e não tem como. Tocha eu não quero perder, que não é pra aqui que eu vou usar. E o resto é. Vamos embora. Vamos lá, rapidinho, que eu quero só mostrar pra vocês isso aqui. Eita. Matei, agora vai ter que fazer em mim. Pronto. E agora? Se eles estiverem aqui... Paciência. Vamos lá, vamos matar. Vamos ganhar um XPzinho, bora. Travou. Deu uma queda para 3 FPS e travou. Espera aí. Tá recuperando sangue. Acho que já dá pra ir. Felizmente é isso. Vai atacar, vai. Mais XP. XP até no 18. Opa! Vai, sueiro. Espera aí. Venha, meu filho. Pode vir, venha. Vamos terminar você logo. Pronto. Acho que acabou agora, né? Será que dá pra ter paz? Acho que acabou. Quer ver? Acabou. Vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês que primeiro eu vim explorar pelo lado de cá. Eu já falei, esse vídeo vai ficar um pouquinho longo aí. Não é um filme que nem os Monarcos faz, não. Até porque eu não sou tão divertido quanto ele, né? Mas é bom. Olha as torres da ideia que ele deu, como é bom. Tá vendo? Uma torre, achei o caminho. Já vi outra lá em cima. Que, por sinal, foi por isso que eu botei... Vai, Ghast, feliz. Por isso que eu botei um monte de coisa. Porque vocês viram quando eu tava vindo pra cá, como meu caminho tá tudo destruído. Olha como tá aqui, ó. Isso aqui era tudo cheio. Foi os Ghast que estragaram. Sabia? Mas vamos lá. Ali. Já achei... Já achei. Olha a ponte que eu fiz. Olha a ponte. Botei esse aqui pra não cair, né? O Monarca fez uma ponte também. Só que ele é mais habilidoso. Ele não tem esse do lado, não. É só o caminhozinho dele mesmo e pronto. A minha, não. Eita, quantos homens aqui? Vem. É, deu pra ganhar uns XPzinhos, deu? Eu não resisti. Esse outro vai vir também, que esse aqui é troncha. Disse? Vem, meu filho, vem. Vem, pai, vem, pronto. Aí o que acontece? Cheguei aqui do outro lado. Aqui deu uma subidinha ali pra pegar umas glowstones, né? E quando eu chego aqui, ó, ainda fui pra lá. Ali não tem nada. Era isso que eu queria mostrar pra vocês rapidinho. Na dica de nada. Todo esse trabalho eu deixei, porque depois eu vou pra lá mais também.
explorar mais também, porque agora o inferno realmente está bem interessante. Ele melhorou bastante. Esse também vai querer me atacar, vamos ver, eu quero chegar a 19. Vamos lá, vem, vem. Isso. Bora. Quase. Vamos lá, vamos embora. Agora, aí é complicado. Aqui eu fico num terreno bom. Aqui é complicado. Será que vai atacar? Vai atacar? Ah, não, muito bem, viu? Muito bem. Eu nunca matei um amigo seu, nem irmão, nem pai, nem mãe, nem ninguém, viu? Pode ficar quietinho aí que eu sou da paz. Nunca matei ninguém, até parece. Ah, bom, pensei que ia me atacar. Tô vendo aí como é bom botar esses marcos. Olha só, como a gente vê de longe as coisas. Não encanta, né? Eu usei cobblestone, que eu tenho bastante, e assim, ela é, acho mais legal, né, que terra. Ele fez com terra o monarca no vídeo dele. Eu prefiro fazer com, cobblestone. Agora vamos ao que interessa. Vamos deixar de churumelas. Que o que é que interessa, o que é que eu quero fazer? Vou dizer a vocês agora. Eu quero fazer a Enchantment Table, porque sim, eu estou com um monte de diamante. Eu quero fazer uma biblioteca para botar ela, certo? Biblioteca como até o monarca chamou, mas acho que o nome é esse mesmo, tá? E eu quero fazer o negócio de alquimia. Eu não sei fazer poção ainda, né? Mas eu quero montar, certo? Então é o seguinte, vamos lá. Eu já preparei aqui uma sala para isso, tá? Aqui, ó. Aqui vai ser, eu vou dividir no meio, vai ser meu laboratório de alquimia e minha biblioteca de upgrade. Certo? Vamos pegar tudo que eu preciso. Vamos lá. Eu vou precisar, inicialmente, de um desse. Muito bem. Você me fica para o seu lugar lá, logo. Aqui eu vou precisar de bastante. Bastante, vamos pegar, porque eu vou fazer realmente a verdadeira biblioteca. Você vai para o seu lugar. Obsidian, obsidian de diamante aqui. Obsidian eu preciso de... é assim que faz, 1, 2, 3, 4, é isso aí. E diamante são 2, é 1 e 1. É isso aí. Beleza. Vou precisar de preda, como diz o Matuto. Eu não sei se eu precisaria de estorno pegar também logo. Opa, peguei. E... não, estou no brinco de certeza não. Muito bem, então vamos começar a fazer. Primeiro, eita, primeiro livro. Livro é assim, se eu não me engano, não é isso? Não, eu estou esquecendo alguma coisa. Não, é com açúcar. Não, papel é assim. Não, assim é açúcar. Assim é papel, beleza. Vem pra cá. Pra cá. Eu vou precisar de bastante livro, vamos pegar bastante. Peraí. Pronto. Para simplificar a minha vida. Agora, livro. É assim. Tem um bocadinho, não tem? Madeira agora. Madeira, vamos pegar essas 11 aqui que eu acho que vai ser suficiente. Vamos lá. Eu vou botar aqui, fazer isso. Não, 44 não é suficiente não. E não se perde, né? Não, não se perde, não se perde. Vamos lá, mais madeira. Beleza. Então vamos lá. Aqui, não. Não, André. Vamos botar assim. É assim. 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 É assim. É isso aí. Estante é isso aqui. Bom, 16 estantes. 16. Dá pra fazer mais. E eu vou fazer mais. Sabe por quê? Porque nunca é demais estantes. E eu lhe digo mais. Eu vou fazer mais. Aqui embaixo. Ó. Vem pra cá. Vem pra cá. Vamos lá, mais estantes. Mais estantes.
Mas estantes, acho que agora eu não tenho mais como fazer estante, não. Né? É até um bocadinho, tá danado que não vai dar. Mas o pior é que eu acho que eu preciso demais, sabia? Galera, eu preciso demais. Deixa eu fazer logo aqui essa. É assim, se eu não me engano. Três cobblestone e uma blaze rod. É isso aí! Já fiz a bichinha. Agora, eu não lembro se eu consigo lembrar, rapaz. Como é que eu faço a. Aquele caldeirão. Se bem que o Monarca mostrou lá que não é muito necessário, mas porque fica arrumadinho e tal, bonitinho, né? Frescura. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vamos ver se eu consigo fazer 4 mais. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. É, consegui fazer mais 4 estantes. E agora eu preciso ver mais papel. André, para que tu quer tanto papel? O que eu quero? Gostaram da resposta? Foi boa, não foi? Boa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, 10 livros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. Tá bom, senão a gente vai ficar o vídeo todinho fazendo isso. Vamos lá, vamos ver se é com isso aqui que eu faço. Eu acho que é assim. É assim, é não. Eu não lembro. Será que é que nem um barco? É não. Então, peraí. Será que é com stone? É não. Será que é assim? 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 É não. Bom, vou dar um pause aqui no vídeo, tá, galera? E já volto pra gente, pra eu descobrir como é que faz esse danado, esse negocinho aí. Pera aí, rapidinho, viu, galera? Beleza, galera, estamos de volta. Já vi como é que faz. E eu tenho que vir aqui, infelizmente. Vou precisar disso. Odeio gastar metal, mas vamos lá. É assim, ó. Eu crente que ia ser com pedra, bicho. E para ficar mais legal, vou precisar de dois. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu ver até uma coisa. Eu estou sem pé e sem cabeça. Mas eu não vou usar agora, não. Eu vou esperar. Não, eu vou usar. Vou usar porque depois eu fico lascado aqui. Bom, galera, foi um pequeno pausa aqui que eu dei. Vocês acho que nem perceberam. Me despedindo aqui do meu grandíssimo, querido e amado enteado. Meu filhão do coração. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu me equipar aqui dentro de casa. Não preciso não, mas fica bonito, né? Essa textura tem uma armadura bem legal. Vamos lá. Outras coisas que eu vou precisar. Eu vou. Tá aqui o caldeirão. Tá aqui o bichinho. Sim, vamos lá, vamos fazer logo, né? Vamos fazer logo ela. A Enchantment Table. Vamos gastar 2 diamantes. Danada. Pronto. Mais um achievement. Enchantment Table, baú. Vou precisar de baú. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 24. Na verdade, só preciso de dois. Na verdade, só dois. Vai. Pronto. Bom, acho que aqui é suficiente. Tem outras coisas que eu vou fazer, mas daqui a pouquinho. Vamos lá. Vamos começar. Primeiramente, preciso pagar essa tocha. E vamos começar com a biblioteca. Putz, eu botei aí, não precisava. Quem não vai aparecer? Sabia? Sabia. Não. Já tá aí, vai ficar aí. Cobblestone. Pessoal, tá umas rodinhas de fundo aí. Leva mal não, tá? Faz parte. Pronto. Vamos lá agora. Aí, tá vendo como precisava dali? Será que vai dar? Quatro. Um, dois. Não acredito. Três. Não acredito. Não deu. Não deu. Vamos logo colocar a minha Enchantment Table no lugar dela, que vai ser aqui. E eu preciso
rever esta luminária que eu botei. Vamos lá. Muito bem. Aqui vai ser... aqui. Vai ficar aqui, então. Não, na verdade... Agora eu vou ter uma aqui. Cadê aqui? Vou ter uma aqui. Vou pegar umas tochazinhas aqui. Tocha, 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 tocha. Oxe, não tem tocha não. Tem não. Oxe. Pera aí. Pera aí. Tocha é o problema? Vamos ver se a gara... Vamos ver se dá pro gasto. Acho que deu, né? Tá bonzinho, meu filho. Volta pro seu lugar. Muito bem, a tocha tá aí. Eu vou precisar de cerca também. Acho que eu tenho cerca. Tem. Pressure plate também. Vou precisar. E talvez isso aqui também. E talvez isso aqui também. E talvez isso aqui também. E... Vamos pegar um pane glass também. E pegar um desse aqui também. Pera aí. E esse aqui também. É. Sim, sim, eu tenho que fazer. Ai, meu Deus, eu tenho que fazer aqui mais. Mais duas estantes. Vamos lá. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, ficou uma. Vem pra cá. Três. Pronto. Ai, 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 André. Galera, peraí. Eu vou dar um pause aqui, tá? Pra gente fazer essas coisinhas. Momentinho. Voltamos, galera. Voltamos. E agora tá pronto. Pra eu fazer o que eu tô querendo. Vamos lá. Aqui. Aqui. Pronto. Acho que agora... Acho que agora tá bom, tá? Vamos iluminar aqui o ambiente. E para não ter problema... Não. Não. Nananina, não. Não vou gastar nenhuma coisa nem outra. Pera aí. Pera aí. Aqui, ó. As glowstones. Vamos lá. Pronto. Vamos dar uma aparência melhor. Então, pois bem. Aqui tem uma glowstone. Aqui eu tenho outra glowstone. Agora vamos fazer a minha bancada de alquimia. Então, pois bem. Eu preciso botar você aqui. Você aqui. Você aqui. Vou precisar de você aqui. Vamos lá. Muito bem, vamos lá, vamos lá. É o seguinte. Opa! Deixa eu pensar aqui. Primeiramente eu preciso fechar isso aqui. Pois bem. Aí ali. É, eu vou fazer ali. É, vamos lá. Fiz aí. Aí aqui eu faço um, dois. Aqui eu faço, boto um. Pera aí. Vou fazer outro desse. Ah, não. Pera aí, galera. Outro blazing rod. Vamos lá. Aqui é stone. É com cobblestone que eu fiz ali. É? É não. É com stone mesmo.
Pronto. Já tem outra pressure plate. E outro desse. Pronto, galera. Pessoal, assim, eu estou concentrado. Eu queria fazer isso com vocês. Acho que talvez não fique tão legal assim, porque eu estou, às vezes, calado, né? Estou concentrado no que eu estou fazendo realmente. Mas acho que está ficando legal, não está não? Deixa eu pegar aqui. Legal sim. Legal o que eu estou fazendo, né? Aqui são dois, cara. Aqui são dois. Vou botar aqui assim. Dois, então. Pronto. É isso mesmo. Aí aqui eu vou botar um. E vou botar o outro. Ó. Agora. Vamos usar os baús. Que são de extrema importância. Agora eu tenho que pôr ele aqui mesmo. E vamos criar um poço de água infinito. Certo? Aqui. Que eu vou precisar sempre estar pegando água. Só que eu acho que eu ia fazer de vidro, mas não. Vou fazer o seguinte, de cobblestone mesmo. Sabia? Ou então de stone. Stone, cobblestone. Porque senão vai ficar diferente. Ou vidro. Vidro. Vidro é mais laboratório, digamos assim, né? Vamos lá. Vou botar uma água aqui. Outra aqui. Agora nós podemos encher aqui. Aí, ó. E aí? O que é que vocês estão achando aí do laboratório? Bom, pessoal, esse vídeo ficou bem longo, tá? Eu só pra gente finalizar, eu quero estrear aqui que eu estou no nível 18. Quero encantar essa minha espada e essa minha picareta. Certo? Vamos ver o que eles têm aqui para me dar. Opa! Vamos lá. Vou botar a primeira espada. Ah, nível 9 aqui, não sei o que é isso. Pronto. Sharpness 1. Não sei o que ela que faz não. Descobre. E aqui é eficiência 1. Viram aí? Então pronto, galera. É isso aí. É o seguinte, eu espero que vocês tenham gostado. Tá? Realmente eu como é que se diz? Estava louco para fazer tanto a enchantment table quanto esse negocinho aqui de fazer poção. Né? Eu vou agora construir aqui, vou botar aqui as garrafinhas, botar aqui os itens de poção. Eu vou arrumar isso aqui, entendeu? E fazer aqui uns sinais, assim, tipo para dizer as poções que eu posso fazer. E eu vou ver como é que eu faço. Tô com muita ideia na cabeça, tá? Mas eu acho assim, que esse vídeo já tá longo, entendeu? Então eu vou parar por aqui. Eu quero ter nos comentários de vocês, se vocês acharem que vídeo longo assim é complicado, que eu evito fazer, vocês digam aí, por favor, nos comentários, tá certo? Que eu atenderei com certeza, tá joia? Com o maior prazer atenderei vocês. Certo? Que eu acho que vocês, assim, como é que eu diria? Apesar de eu fazer, como eu já falei, porque eu gosto, eu faço também para vocês, entendeu? E eu não tenho mais nada de experiência. Eu não sabia, não. Você perde a experiência, né, quando você... Bom, deixa eu falar, vamos embora, vamos ao que interessa. É isso aí. Então, eu vou parar por aqui. Eu realmente queria agradecer muito... Foi uma falhinha técnica rápida aí. Eu vou parar por aqui o vídeo. Queria agradecer muito a vocês pelo apoio que vocês me dão, tá certo, galera? Pelas inscrições, enfim, por tudo que vem acontecendo de bom pra mim no canal. Venho pedir a vocês mais uma vez aquela paciência com relação ao meu som, que ele não fica muito bom. Eu sei disso, mas eu digo a vocês, eu estou tentando melhorar e eu vou conseguir, tá certo? Só peço que tenham paciência realmente, tá? Mas se quiserem continuar comentando isso aí, fiquem à vontade e tal. E pra finalizar, duas coisas. A primeira delas, gente... Tudo bem, vocês mandem para mim aí, para olhar o canal, fiquem à vontade, afinal de contas, pedir não custa nada, né? Mas também, como dizem, quem fala o que quer, óbvio que não quer. Eu quero dizer o seguinte, é que, poxa vida, nem sempre eu vou poder fazer isso, tá? Nem sempre eu vou poder olhar. Então, por favor, tenha compreensão, eu não acho que eu estou me achando isso ou aquilo, porque não estou olhando, talvez, o negócio de vocês, tá? Pelo amor de Deus, não tem nada a ver. Tá certo, galera? Por favor, compreendam isso. Eu peço a vocês de fundo do coração, tá bom? E a gente finaliza por aqui. Como sempre, pedindo aquele joinha e aquele favorito que ajuda na divulgação do canal, tá certo? Seria muito importante para mim, tá? Eu fico muito feliz nesse feedback de vocês e agradeço do fundo do coração, tá bom? Então, um abraço para todos, galera. Fui!